que no Minecraft Utopia o nosso objetivo é se tornar uma das pessoas mais ricas de todas, na realidade a mais rica de todas, para conseguir descobrir o segredo que tem por trás do cofre do banco. E hoje eu dei início a esse grande plano. No último vídeo eu comprei uma bancada especial na loja de itens e ela me possibilita ser a única pessoa que consegue craftar carros no servidor. Então hoje a gente vai fazer o nosso primeiro veículo para ficar rico. Ah, e obviamente roxo, né? Porque é a melhor cor do mundo. Agora, assiste o vídeo até o final, deixa o gostei e se inscreve, fechou? Bora pro vídeo. Mano, por que o Delete tá zanzando ali pelo banco? Vamos ver o que tá acontecendo ali. Opa, e aí, LG? Beleza? Opa, e aí, Deletinho, de boa, mano? O que você tá fazendo no banco domingo? Ah, eu vim passear, vim tentar conversar com alguém, fazer algumas amizades. Então, Delete, aqui o banco é o pior lugar pra fazer amizade. O que tá acontecendo, cara? É que eu tô me sentindo muito sozinho, LG. Tá, eu tenho uma ideia. Pega o seu celular. Tá. Tá aqui na mão. Tá, agora é o seguinte, você vai literalmente vir na descrição do vídeo e clicar no link do Project Z. Pera, mas o que é Project Z? Project Z é simplesmente o melhor aplicativo do mundo pra você ter no seu celular. Ele é o aplicativo perfeito pra você fazer novas amizades, assim como o Deletinho tava procurando, e da forma mais fácil possível. Por exemplo, você pode conhecer pessoas como Match por texto, Match por voz, ou no Garrafa Deriva, que basicamente você deixa uma mensagem e ela vai ficar andando pelo mar até cair uma pessoa aleatória. Isso é legal. Você pode explorar outros grupos, outros chats, como um chat de Minecraft aqui. Você pode postar uns memes, que nem esse aqui, o dia tá bonito, mas não mais que eu. Autoestima é tudo, né, galera? Mas vamos falar do que importa. O nosso grupo. Gente, eu tenho um grupo chamado LGGJ, com essa minha carinha aqui fofa, que quando você entra nele, você vai ver que a gente tem mais de 18.200 pessoas nesse grupo. É surreal. E antes de qualquer coisa aqui no nosso grupo, eu vou convidar vocês a entrar nele, por causa que vai rolar a seguinte coisa. Eu vou vir aqui em fazer um novo post, e eu coloquei aqui, ó, Minecraft Utopia, toda a verdade foi revelada. Nesse exato momento que eu tô gravando isso, Minecraft Utopia ainda não existe. Vai ser lançado amanhã. Então todo mundo que tá no meu grupo tá recebendo essa novidade antes de todo mundo. E não é só ela. Eu conto milhares de coisas novas sobre o canal sempre aqui no grupo do Project Z antes. Então aqui é onde você vai saber tudo. E eu vou gravar um áudio pra quem entrar no grupo conseguir saber o meu grande objetivo com essa série, que eu não vou contar pra vocês. Prontinho, temos um áudio aqui escondido e só quem tiver no grupo vai ver. Ele tá publicado aqui. Agora, sério, entra no nosso grupo pra você ver, vale muito a pena. Sem falar que a gente tem várias festas aqui, como foi o do LGGJ, Top Chat pra falar sobre TopCraft, a galera que curte o Undertale. Gente, olha essa fanart que fizeram pra mim aqui no grupo. Colocar coraçãozinho, ai. E botaram um gatinho careca. Você acha que Calvin é engraçado? Ó. E já estão respondendo aqui, olha. Ó, já estão respondendo o meu post. Então, as pessoas que são ativas no nosso grupo do Project Z estão um passo à frente de tudo. Então, galera, eu acho que já tá mais do que convidado pra todo mundo entrar no grupo LGGJ do Project Z usando o código LAJOTA. Entra aqui, vem fazer parte do grupo, vem. Aqui é da hora. Caraca, que da hora, LG. E como que é seu código? Vou colocar aqui pra baixar. Então, é muito importante que você baixe o Project Z pelo link na descrição e use o código LAJOTA. E quando você entrar lá, entra no nosso grupo que eu tô contando várias novidades sobre a série Utopia, fechou? Então, Project Z, link na descrição, código LAJOTA. Passa lá. Foi, como vocês viram, o Deletinho agora está cheio das amizades novas graças ao Project Z. Então, entrei vocês também, que é da hora, fechou? Aliás, já vamos começar o vídeo aqui logo na loja da Poki. Pra quem não tá ligado, a Poki é essa daqui. E ela tem uma loja que vende vários itens que acabam rapidamente. Porque eu queria mostrar pra vocês, no último episódio, eu e o Biel compramos duas bancadas aqui dos mods. E a bancada que eu comprei foi essa daqui, olha, que tava bem aqui, que ela é responsável pelo mod de carros do servidor. E graças a ela, hoje eu vou começar a minha primeira fonte de dinheiro, que é, eu quero fazer carro, moto, quero fazer tudo. Só que antes de qualquer coisa, eu vim aqui pro banco, porque eu queria mostrar pra vocês uma coisinha. Pra quem tá ligado, esse daqui é o nosso saquinho de dinheiro, a nossa carteira. E nela a gente tem tanto as nossas moedas de ouro quanto as de ferro. E aqui a gente tem um caixa eletrônico, que é muito doido, por sinal, né? E bom, esse caixa eletrônico ele serve para várias coisas, como a gente converter nosso dinheiro em outros valores. Mas o que eu quero mostrar aqui para vocês é outra coisa, só para deixar mais prático as coisas. Nós temos 6 tipos de moedas: cobre, ferro, ouro, esmeralda, diamante e netherita. Aí, só para quem fica com dúvida de como funciona o dinheiro, para simplificar, de cobre vale 1, de ferro vale 10, de ouro vale 100, esmeralda 1000, de diamante 10 mil e teoricamente a de netherita de 100 mil, tá bom? Mas acredito eu que a gente vai basicamente se limitar até as moedas de diamante no máximo, por causa que é muito dinheiro. E ó,
só, e vindo aqui na loja de artefatos, eu só queria dar uma olhada se alguém comprou alguma coisa já na realidade. Ó, ao que tudo indica, todas as prateleiras estão cheias, então ainda ninguém comprou nenhum artefato. Eu vou dar uma olhada depois, tem muita coisa legal aqui que pode ser bem útil. E olha, pra ser sincero, um item que eu quero muito comprar futuramente é esta chavezinha aqui. Pra quem não tá ligado, tem vez que nossos baús aparecem com cadeados. E com essa chave, até onde entendi, a gente pode abrir qualquer cadeado instantaneamente. Na realidade, eu tô querendo isso por um motivo muito específico. Carlinho do Play. Olha só o que aconteceu. Olá, Jay. Olá, Carlinho, tudo bom? Cadê você? Ô, tô aqui, ó. Cadê sua casa? Cadê? Ih, Carlinho, não tô tão bem assim, não, cara. Eu tenho esse cubo aqui, sabe? Eita, bonitinho, velho. Eu que não tenho nem casa, então tô morando na casa do Willard. Ah, mas você tem uma vila, pelo menos. Mas e aí, Carlinho, você tá bom, cara? Ah, tô mais ou menos, LG. Tô meio triste que vocês esqueceram de mim no começo da série, velho. Ô, Carlinho, eu já falei que eu confundi porque era seu irmão gêmeo. Mas, ô, Carlinho, nós é amigo, cara. Nós é amigo, tá tranquilo. Ah, tá tranquilo. Ô, mas deixa eu falar um negócio pra você. Você quer comprar meu lockpick aqui, velho? De abrir cardeado? Ah, o negocinho de abrir cardeado? Putz, cara. É, isso aí é do bom, véi. Se eu uma moeda de ouro. Oi! Não, Carlinho, eu ia falar que eu já sei o que é esse negócio aqui, mas 5 moedas de ouro, cara, é literalmente todo o dinheiro que eu comecei. Não tem como, cara. Calma. Não dá pra fazer, sei lá, mais barato? Ah, não, velho. Porque isso que deu o que fazer pra fazer, mano. Eu achei também no Adanjo. É, eu sei que eu percebi que é um material diferente do de madeira, né? Mas mesmo assim, cara, 5 moedas de ouro não tem como, não, Carlinho. Não vai rolar, cara. Tá, então você não quer comprar mesmo? Por 5 moedas de ouro, não. Tá, então olha só. Agora você vai ter que fazer um, mano. Pronto. Falou, LG. Ué? Tu trancou meu baú, simplesmente vai embora? Falou, não quer comprar meu negócio? Ah, eu. Tá bom. Falou. Tchau. Como que eu arrumo isso daqui? Mano, eu não acredito que o Carlinho botou cadeado nos nossos baús. Ainda bem que literalmente no episódio anterior a gente já aprendeu como que funciona eles pra gente poder soltar. Então, já que ele trancou literalmente nossos dois baús inicial, vamos começar pegando essa árvore aqui, né? Ah, eu tenho um machadinho, né? Vamos pegar essa árvore aqui bonitinha. Uma crafting table. Tá, e vamos fazer então dois lockpick. Vamos tentar primeiro esse baú aqui, né? Quebrou! Não, pera. Vamos fazer bem mais lockpick então. Tá, fiz 4 agora. Tá. Tá, conseguimos o primeiro, boa. Meu Deus do céu, ainda bem. Mano, esse baú aqui, além dele ter mais desses grampinhos de lockpick, ele tinha a nossa estação de trabalho que a gente comprou no último vídeo e foi um item bem caro e importante pra nós. Olha, eu recuperei o cadeado. Bom, deixa eu tentar abrir esse outro aqui também, né? Aí, foi. Vou tirar esse cadeado aqui, né? Tá, pra nossa sorte, a gente conseguiu recuperar nossas coisas. Só que é muito importante que vocês comentem pra mim aonde é a base do Carlinho. Eu adorei a trollagem dele. E não é à toa que eu quero levar uns cadeadozinhos pro baú dele também de presente, né? Gente do céu, Carlinho louco, né? Bom, a gente vai trollar ele de volta. Podem ficar tranquilos que em breve a gente vai fazer mais uma vingança com ele maneira. Porém, gente, como vocês podem ver, a minha casa não é mais a mesma. Apareceu um mob de noite enquanto eu tava parado na minha casa, que ele basicamente quebrou tudo. Eu tive que correr pra conseguir derrotar ele, mas pra nossa sorte, a gente não perdeu nada, inclusive a nossa bancada de fazer veículos, então que sorte. Mas o problema é que a nossa casa tá bem feia, na real isso aqui não é uma casa definitivamente. Bom, eu não tô com planos de fazer uma casa ainda agora, porém uma coisa que eu gostaria é de pelo menos morar num local melhor. Eu lembro que no último vídeo a gente deu uma explorada bem legal pra lá, a gente achou até uma torre de mago muito linda, e um pouco mais pra trás tinha um bioma com uma madeira roxa muito linda. Eu vou ver se eu pego um pouco daquela madeira pra gente fazer pelo menos uma melhoria na nossa base, tá ligado? Enquanto a gente pega nossas madeirinhas, gostaria de pedir pra todo mundo deixar o gostei. A gente tá com uma meta aqui, todo vídeo dessa série pegar muito gostei, números extraordinários. Eu vou continuar postando vídeo todo dia e fazendo lives, o canal de live tá aqui na descrição e é aqui no YouTube, tá bom? Então essa é a forma de vocês mostrarem pro Mano Lajota que vocês estão curtindo a série e querem ver cada vez mais. E outra forma muito legal é vocês clicando no botão de compartilhar e mandando pra algum amigo, que a gente tá quase chegando ao 1 milhão. E pronto, já pegamos algumas madeirinhas e galera, enquanto eu quebro aqui minha casa só pra gente trocar as madeiras dela, só queria comentar que saiu o primeiro episódio de Utopia e vocês estão gostando muito, tendo muito bem, então muito obrigado, ficou muito feliz de saber, de verdade. Agora, mano do céu, olha só o estado que está a nossa casa, mano. Só quero arrumar só isso daqui pra gente começar a partir pra fazer nossos veículos, mano, porque quero estar com uma motinha pânico. Ó, essa tábua de carvalho, eu vou utilizar ela pro chão dessa casinha básica. Não vai ser uma casa-casa. Pronto, assim tá mais do que ótimo. Então, vou botar nossa cama aqui, a porta aqui. E uma tocha aqui em cima. Sim, esse é o nosso barraquinho. Basicamente, ele é só pra gente guardar nossas coisas básicas e não correr o risco de morrer a cada 3 segundos. Eu com certeza vou ter uma casa linda. Podem ficar tranquilos, só não agora, né? Só esse detalhezinho aqui que é importante.
A casa pode ser feia, mas os mínimos detalhes importam. Agora a gente pode começar a correr atrás de ter a nossa motoquinha, né? Bom, a primeira coisa que a gente precisa para fazer a nossa motoquinha é de combustível. E esse combustível, quem vai fazer é a gente. Então a gente vai precisar de dois materiais básicos para fazer ele, que é enderpearl e vara de blaze. Mas antes, as máquinas para fazer. Bom, o extrator de fluidos é bem fácil de fazer na realidade. É um pistão, bloco de redstone, vidro e ferro. E a gente tem quase tudo para fazer isso. A gente tem os três itens básicos, menos um, que é a redstone. Porém, antes de pegar ela, sai, aranha. Aí, boa, quebrei. Mano do céu, ainda bem que eu fui rápido contra isso daqui, porque um spawner de aranha não é nada bom pra se enfrentar agora. E, tá trancado o baú? Ah, é de madeira, eu acho que eu consigo abrir esse baúzinho aqui. Mas antes, temos aqui o minério de rubi, mano. Olha que lindo. Eu quero ver se eu consigo achar mais pra fazer alguma ferramentinha, mano. Que da hora. Bom, vamos pegando nossas redstones aqui, que no momento é o que mais importa pra gente, né? E ó, eu esquentei uns ferros aqui pra gente fazer um lockpick pra tentar abrir esse baú. E olha lá, abrimos mais ferro, etiqueta, laço e obsidian. Eu acho que valeu a pena. E olha, temos o comerciante Goblin aqui. Pra quem não sabe, isso aqui é tipo um aldeão, só que Goblin. E ele sempre faz trocas boas. Por exemplo, meio pack de pedra por uma esmeralda. Ou dois ouros por três ouros. Ou, por exemplo, uma pá de diamante com eficiência 5 por uma pá com eficiência 6. Fortuna 4, durabilidade 4 ou durabilidade 4. Infelizmente, eu não tenho nada pra trocar com ele agora. Mas, obrigadinho, amigo. Em breve nós fala melhor. E ó, gente, peguei aqui também mais redstone. Eu acho que já tem a quantidade exata que a gente precisa aqui. Boa, achamos mais rubi. Eu tava procurando rubi especificamente, porque eu gostei muito desse minério e eu queria fazer algum item de rubi, gente. Isso aqui é rubi, né? Não, isso aqui é tourmaline. O que é isso aqui? Oh, achamos! É rubi? Aí, agora sim. E agora em casa a gente já pode fazer várias coisas. Primeiro, me falaram que se a gente esquentar nossos pães, a gente vai ganhar umas torradinhas. Verdade. Legal. Bom, nossa picareta quebrou nesse meio tempo. Então vamos fazer uma picareta de rubi. E olha que diferente o craft dela. Mas ela é bem bonita. Agora a gente faz nosso pistão e craftamos o nosso extrator de fluidos. Essa maquininha é bem engraçada e legal, porque nela a gente vai poder colocar literalmente qualquer coisa como enderpearl ou vara de blaze e vai extrair o líquido dela para transformar em combustível. Agora, para o próximo passo, a gente vai precisar de duas coisas: enderpearl e vara de blaze. A vara de blaze para fazer combustível e a próxima máquina, e a enderpearl porque ela faz parte do combustível. Eu chamei o Biel e parece que ele tem uma enderpearl. Vamos tentar comprar dele porque vai poupar um tempo do caramba, porque eu não tenho onde arrumar enderpearl agora. Então vamos ver se ele vende para nós. Salve, Biel! E aí, LG, por que você me chamou aqui, cara? Então, mano, eu preciso comprar enderpearl, todas que você tiver, Biel. É, meu amigo, eu vou te falar que isso tá uma coisa bem rara no servidor, tá? É, mas ó, trouxe aqui a minha carteira, Bel. Então, eu tenho apenas uma enderpérola. Putz, só uma? Só uma, LG. E ela tá cara, porque tá bem difícil de encontrar. Cara, peraí, deixa eu ver aqui minha carteira. Ó, Biel, tenho uma moeda de cobre, serve? Moeda de cobre. Eu acho que é melhor você negociar com outra pessoa, LG. Não. Tá. Me fala seu preço. Pela raridade dela, uma moeda de ouro. Pô, Biel, a gente começou com 5 moedas de ouro aqui na cidade que o bancário deu pra gente, mano. Eu acho que é complicado. Vamos chegar no meio termo. Tá assim, ó. 5 de prata. 5 de prata, LG. Metade do que eu pedi, né? Você acha que não tá bom? Olha, então vamos fazer assim. Nem eu, nem você. 6 moedas de prata e a gente tá com o negócio fechado. 6 moedas de prata? Pera aí. E aí, se você acha bom? Bielzão, eu vou aceitar o negócio, mas eu vou pagar picado. Aqui, ó. Tá, beleza. 5 dessa e 10 dessa aqui, ó. Tá, tudo bem. Não tem problema, mano. É porque eu tô cheio de moeda aqui na carteira, eu já divido elas mais fácil, né? Mas, ó, pode mandar aí, pode mandar aí. Beleza, tamo aqui, ó, só enderpearlazinha, tá aí, tá na mão. Ô, se tu arrumar mais, me vende, fechou? Fechou então, eu vou dar uma chularada por aí se eu encontrar algum Enderman. Opa, olha aqui. Opa. Isso aí, ó. Ô, Carlinhos, você tem enderpearl pra vender? Pior que eu não tenho, véi. Ô, louco, tá bom então, obrigado, Carlinhos. Nada. Ô, Bielzão, mas ó, ficamos por aí então nessa negociação, cara, brigadão, cara, precisando, tamo aí, tá bom? Nada, mano. E deixa eu te perguntar, como é que tá lá a produção de veículos lá, tá maneira? Iniciando exatamente agora, pra isso que a enderpearl vai ser utilizada. Cara, manda bala e boa sorte, hein. Não, quando eu ficar pronto, a gente mostra. Você vai ver, você vai achar muito louco, mano. Pode confiar. Beleza. Vai lá, LG. E ó, gente, agora, por exemplo, eu pego uma enderpearl e coloco ela aqui. E em breve ela vai ser extraída até virar um fluido de enderpearl. Quer colocar mais um carvão aqui de combustível, né? Agora, o nosso próximo passo é ir para o Nether. Na realidade, eu vou fazer um portal do Nether bem aqui mesmo, porque quando eu não for utilizar ele, eu vou acabar desligando. O único problema é que vai faltar 3 obsidians. Então, deixa eu pegar isso aqui, né? Mano, pra nossa sorte, tem muitas maneiras de conseguir obsidian sem ser minerando. Porque, meu Deus do céu, né? Bom, a última coisa que eu preciso fazer agora aqui é um escudo. Eu vou guardar minha carteira aqui também no meu baú.
E só, eu acho que eu já tenho tudo que eu preciso pra ir pro Nether e tentar não morrer em segurança. Meu objetivo é entrar lá e ir pra alguma direção sem parar até a gente achar uma fortaleza pra conseguir os bases, porque até onde eu sei, o Nether é pra estar muito difícil. A parte engraçada é que, por mais que eu já tenha entrado pegando fogo e tendo perigo, eu não tô sozinho. Oi? Então tá, né? Pronto, já anotei nossas coordenadas também pra gente conseguir voltar pra cá depois. E, meu Deus do céu. Por que esse mob fez barulho de blaze? Bom, como vocês puderam ver, eu já tô passando um pouco de aperto logo no começo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou me tampar aqui e eu vou pegar um montão de pedra do Nether aqui dessa área. Aí assim eu posso só escolher uma direção e fazer uma ponte segura pra ela. Pronto, temos bastante pedras. Eu acho que eu vou vir ali, vou subir e vou pra lá. Aqui, boa, bora. Ó, sabe aquele barco do The End? Então, eu achei um barco do Nether ali, mas eu não vou pra lá agora nem ferrando. Tá, o meu plano é tentar andar por aqui com o máximo de cuidado possível, porque eu definitivamente, mesmo que eu tenha guardado quase todos os meus itens, eu não quero correr nenhum risco aqui no Nether. Ó, tem mais um desse aqui. Pera aí. Tem? Boa. Ó, até agora, tipo assim, não tá a coisa mais pacífica do mundo, mas eu tô de boas até. Tem um portão abandonado, vamos ali. Ó, temos uma fortaleza. Mano do céu, achamos uma fortaleza ali. Ai, que ótimo. Tá, vamos naquele portão abandonado que ele parece ter coisa boa. Com cuidado, é claro. E se não tiver nenhum perigo por aqui, de lá a gente parte pra fortaleza o quanto antes pra pegar as coisas aí e ir embora. Bloquinho de ouro. O baú não tá trancado. Boa. Peitoral de ouro. Vou equipar peitoral de ouro pra gente não ser atacado. Isqueiro é bom. Maçã dourada incrível pra nossa segurança. E aqui tem mais um daqueles barcos lá. Bom, a parte boa é que a gente já tem bastante ouro agora. Olha, tem uma parte interior aqui. Tem poção de resistência ao fogo. Isso é bom. Já aproveitei e tomei essa poção, né? Nunca se sabe. E eu vou levar isso daqui que eu vou precisar também. Bom, normalmente num barco do The End, aqui seria a parte que tem os itens bons. Mas pro nosso azar, esse daqui gerou cortado bem nessa parte aqui. Mas tudo bem. Comi nossa maçã dourada por precaução aqui, só pra gente não correr nenhum risco. Agora é questão da gente andar correndo até a nossa fortaleza. Mano, tem um zumbi me seguindo. Ai, mas tem um zumbi aqui. Calma, aqui eu não morro ainda de queda. Posso correr pra cá e ali eu subo. Calma, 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 calma. Tá, eles não estão perto, boa. Mano, eu fui atacado por um esqueleto Wither, cara. Por incrível que pareça, eu tô dando muita sorte, por mais que isso tudo esteja acontecendo comigo, mas eu tô correndo muito perigo. Mano, e alguém tá azucrinando o Carlinho, porque ele perguntou, é você, LG? Ó, ali tem um baú. Ai, eu não trouxe lockpick. Tá, outra hora a gente volta, não tem problema. Ali tem um spawner. Deixa eu tampar aqui essa lava. Pô, na realidade, eu vou utilizar esse peitoral de ouro. Ele tem proteção 6, mano. Nossa poção tá acabando, vou tomar outra. Tô com o escudo em mãos. E agora, basicamente, é acabar com os blazers. Boa, já temos uma vara de blaze. Vamos pegar umas 10, pelo menos. Eu acho que 10 tá ótimo. Temos duas. Gente, exatamente agora completamos a marca de 11 varas do Blaze. O meu escudo já quebrou, a minha espada já quebrou e meu machado já quebrou. Pra mim, eu já me arrisquei demais, então eu tô indo embora. Já consegui tudo que eu queria, já posso fazer meus itens e já posso ganhar um dinheiro em cima disso. Porque eu não sei se vocês estão ligados, mas o The Last também tá precisando de varas de Blaze. Então eu vou ver se eu tento vender pra ele também. E olha, tem uma Lucky Block aqui. Eu não vou abrir, eu não vou abrir. Mano, eu queria muito abrir essa Lucky Block, mas... Como vocês viram, eu morri. Pra nossa sorte, muito perto do portal. Tá bom, estamos aqui de volta já. Eu acho que eu morri exatamente aqui, só que um pouco pra cima. Ó, aquele zumbi tava perto do meu corpo na hora. Foi aqui embaixo, será? Acho que talvez foi aqui. Ali, ó. Não, não foi aqui, não. Coloquei o mapinha pra mostrar onde eu morri, gente. Tá, teoricamente, é só jogar tudo que eu tenho fora e clicar aqui. Aí tudo que eu tinha voltou pra mim. Daqui a pouquinho esse corpo some, eu acho. Ó, mas eu acho que a parte boa disso é que a gente não tá mais com fome, né? E vamos voltar pra casa. E agora a gente tem basicamente dois extratores de fluido. Deixa eu colocar esse outro aqui mesmo, pode ser? Uma vara de blaze e esquentar. Agora a gente tem que craftar um misturador, que é esse daqui. Vou colocar ele aqui por enquanto. A gente tem que fazer um pouquinho de cimento vermelho. Bom, tem mais umas duas ou três maquininhas que a gente tem que craftar, mas é coisa boba. Enquanto isso, vamos fazer dinheiro, que é o que importa, né, na realidade. E bom, gente, eu descobri que o The Last tá precisando de Blaze Rod. Ironicamente, eu sou uma das únicas pessoas que tem. Então, eu vou chamar ele pra negociar e tentar ganhar uma grana em cima disso. Ô, LG. Tem um elevador aí, ó. Tinha um cara aí no elevador, velho. Tava trancando o elevador. The Last, vem, volta aqui, é pra sala de reunião, The Last. Vem aqui pra sala de reuniões. Pode se sentar, pode se sentar. Tudo bom, The Last? Como que você tá, meu querido? Deixa eu sentar mais perto do seu, então, peraí. Então, eu falei pra você aí, você tem Blaze Pots, falou que tinha. É verdade isso aí, LG? Então, Nath, eu sei que é um item muito difícil de conseguir. Muitas pessoas querem, poucas pessoas têm. E pra nossa sorte, o seu amigo lá, JPVP, tem, hein? Meu Deus, você tem quantas? Quantos você precisa? Preciso de uma só. Na verdade, eu preciso de dois pó. Dois pó? Então, uma vara de blaze já vai dar conta, basicamente, né? É. Então, André, eu tenho, só que é um item bem complicado de conseguir. Tipo assim, o quanto você tá disposto a pagar? Que tal uma moeda de ouro? É um preço bom? Cara, uma moeda de ouro, LG. Eu só tenho quatro aqui, eu vou ficar com três, não consigo comprar nada depois, véi. Mas, André, eu sei que você vai abrir algum negócio de sucesso e vai ganhar muito dinheiro depois, cara. Cara, o máximo que eu posso te dar, véi, é 5 moedas de ferro. 6. Não, mas eu vou ter que trocar meu dinheiro. Tá bom, então vamos fazer assim, então. Você vai
aprender, Danete, a usar o caixa registrador. Vem cá, então. Aqui, ó. Use o caixa, porque a gente vai cobrar 6 moedinhas. Daí, de quebra, você aprende uma coisa. Que da hora. Converte seu dinheiro, então, vai. Ah, não, velho. Minha moedinha, mano. Eu não queria trocar o dinheiro. Eu queria deixar tudo em moedinha de ouro. Como que faz aqui? Troquei. Trocou? Transformei uma moeda de ouro em 10 moedas de ferro. 10 de ferro, né? Manda 6 moedinhas aí. Você vai ver, LG. Um dia você vai precisar de alguma coisa minha, eu vou te meter a faca, velho. Que isso, cara? Tô brincando. Isso, LG. Me dá minha varinha aí. Ó, joga aqui no lixo. Não? Ó, toma aí, Delete. Faz bom proveito e espero que todos os planos dê certo, cara. Precisando, tamo aí, tá bom? Valeu, LG. Nossa, foi um saco mesmo conseguir isso aqui, velho. Não, cara. Vou ver se não perde, porque é real difícil conseguir mesmo, tá? Loja de comida aqui, velho. Vai que eu vi. Essa daí é só comida de plástico, é aqueles de cinema, sabe? Ah, credo. Vou embora, então. Ô, Delete, na realidade, vem cá. Você já ficou sabendo que o gerente, esse que é o gerente Luiz, tá, do banco? Oxi, ele tá vendendo um código? Então, Delete, o código que ele vende é pra entrar nessa sala secreta aqui, ó, nesse cofre cheio de dinheiro, cara. Caraca, mas o que que tem naquele baú pra tá tão trancado desse jeito? Pois é, né? Eu também não sei, cara, mas tá aí, fica a dúvida, né? Interessante, né? Enfim, foi um prazer fazer negócio, Delete. Tchau, tchau. Valeu, LG. Bom, e como vocês viram, a gente vendeu uma vara de Blaze pro Delete, já ganhamos uma grana bom demais, né? E eu fiz essa chave inglesa, olha que bonitinha lá na nossa mão. Agora, gente, é o seguinte, eu já separei nesse meio tempo quase tudo, se não tudo que a gente precisava, e eu consegui mais Enderpearl. Então, ó, eu vou pegar aqui Enderpearl com o balde, o líquido de Enderpearl, e eu vou jogar no nosso misturador. Aqui. Agora eu coloco carvão aqui e pó de pedra luminosa, que pra nossa sorte a gente tinha, eu não lembrava o que utilizar. Depois ele vai se misturar tudo, basicamente, até virar combustível. Sim, a gente fez gasolina, basicamente. Agora vamos pro mais importante, vamos fazer nossa motoquinha. Eu quero fazer essa mobilete aqui. Pra fazer ela é até que bem simples. A gente vai precisar de painéis pra fazer a lataria dela, lã preta pra fazer os assentos, a grade pra fazer essa gradezinha aqui e a parte que a gente coloca a mão, e ferro, né? Porque é uma coisa de ferro. E obviamente vamos precisar de um motor e uma roda. A roda a gente faz assim. Pronto, fizemos uma roda de fábrica normal. Já o motor da nossa motinha, ele usa até que bastante coisa. Prontinho, vamos fazer um motor pequeno de madeira. Depois a gente pode evoluir ele. Os itens para fazer a moto. E agora, basicamente, a gente tem tudo. Vamos colocar o motor aqui. Sério? Sai! Vai embora! Vai embora! Essa aqui é propriedade privada. Marditinho. Mano, vocês viram isso? Começaram a invadir minha casa aqui. Bardeneiro. Bom, de qualquer forma, a gente já tem também os nossos ferros. Eu só vou colocar o corante roxo aqui, porque eu quero a motinha roxa, né? A melhor cor do mundo. E a gente clica em craft. Também craftei um galãozinho de gasolina. Será que eu consigo pegar a gasolina daqui? Com um balde, talvez? Tá bom, temos um balde de combustível. Calma aí, então deixa eu fazer um barril. Vou ter que ser bem sincero que a nossa situação atual, eu tive que fazer empréstimos de ferro com o Carlinho. Depois eu minero mais e pago ele. Mas ó, vamos colocar bem, acho que aqui fora é o melhor local pra isso, né? Nosso barril de combustível. Coloca o combustível aqui e vamos arrancar aqui com o nosso galão. Agora vamos pra cidade pra finalmente usar a nossa moto pela primeira vez. E vamos chamar o pessoal pra ver também, pra gente ter uma clientela, né? E aí, gente, tudo bom? Opa, e aí? Fala aí, LG. Então, eu chamei vocês aqui na cidade, galera, porque eu quero mostrar pra vocês uma coisa muito legal que eu fiz. O que é? Então, basicamente, eu fiz esta caixinha aqui, ó. Na real, deixa eu colocar ela aqui bem no meio da rua, que eu vou mostrar pra vocês o que ela faz, ó. Ah, isso aí não é daqueles veículos? É, esse aqui é o meu primeiro veículo, galera. Que da hora, você fez a corzinha sua, gente. É, mano. Lambretinha, cara. E, ó, já tem gasolina nela aqui, ó. Deixa eu só colocar aqui a gasolina. Caraca, velho. Deixa eu aceitar. Olha que da hora, velho. Calma aí. Aqui, ó. Pronto. Coloquei aqui, ó. Gasolina. Mano, primeira moto. Motinha do servidor funcional. LG, essa moto aí só tá faltando uma coisa. O que que tá faltando nela aí, Carlinho? Pera aí. Ué, não consigo colocar. Foi! Ô, louco, dá pra colocar um baúzinho nela. Então, mano, eu acho que vocês já perceberam, então, que essa motinha aqui é boa. Dá pra vocês levar item, dá pra andar pela cidade toda rápido, fácil. Mano, olha a velocidade que eu tô falando. Mano, eu ando pela cidade tranquilamente. Levo itens e não gasto comida, mano. O que vocês acharam aí, ó? Achei muito legal, porque, tipo assim, não que eu vou fazer, mas tô com a ideia de pegar uns itens aí. Aí esse baúzinho que é muito bom pra colocar meus itens e sair correndo, vai. Então, vocês querem comprar, gente? Comprar? Você tá vendendo? Ah, sim, não sei se eu vou vender ou não, mas se tiver interesse, eu posso vender. Vocês querem? O que você acha, Carlinho? Da hora, né? Eu comprava, House, mas eu comprava com outra cor. Se você fizesse um azulzinho, LG, eu comprava, hein? Ah. E eu comprava um vermelhinho. Eu comprava. Gente, pode ficar tranquilo que em breve eu vou fazer um leilão de uma moto ultra rápida, mais rápida que essa daqui e da cor que vocês quiserem. Mas, gente, não vai ser hoje, tá bom? Tchau aí, ó. Enquanto isso, vocês podem ver a motinha. E ó. Olha a lambretosa, velho. Que da hora. Tchau, galera. Que da hora.